catch. Porque é assim, ao malandro, o que tu queres? O que é verdade? O que é que tu queres da cidade? O que é que tu queres da tua vida? Tu não te ligas. Eu quero ver tu saíres do sofá e andares até lá, vai, até ao cais de Sudré. Como é que é? Tu és daqui de Oeiras ou és de Algés ou de Cascais? E lá o que é que se faz? Papá-las e mandá-las até não poder mais. Mas histórias que se ouvem não se contam por jornais. Os principais continuam à solta. É uma história repetida. Boa batida. Eu sinto um pé, me encurralado sem saída. Sem pernas, mas eu nunca sinto. Acho que aqui é barbárie.